de 2:15. Lembramos a proibição de fumar a bordo e que os toaletes são equipados com detectores de fumaça. Os cintos de segurança deverão estar afivelados enquanto estiverem sentados. Esta aeronave dispõe de 3 toaletes, um na parte dianteira e 2 na parte traseira, sendo um na parte traseira de uso exclusivo feminino. Agradecemos a sua presença e pretendemos proporcionar-lhes uma excelente viagem. Obrigado.